Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra da Eucaristia, nos chama a conversão. Reconheçamos diante dele ser pecadores. Somos pecadores.
Ao Senhor eu invoquei na minha angústia, e Ele escutou a minha voz. A incompreensão dos judeus, o reconhecimento de que Jesus é o Filho de Deus e que as suas obras tornaram visível a atuação e presença de Deus. Todos de pé, aplaudimos o Santo Evangelho. Não pode ser você. Não é preciso daqui a 30 anos.
está aqui aflito porque aquelas pessoas que hoje estão com 60 anos, daqui a 30 talvez não existam mais. E vocês estarão ainda, vamos dizer, no topo, né? Então, toda a garra ainda, daqui a 30 anos. Qual é o seu desejo de vocês daqui a breve, né? Já tem um lugar no mercado de trabalho, ou daqui a 4 anos, 5, já sejam graduados. Para que assim como o Senhor nos deu a graça e nos respondeu com o dom da vida, dando a cada um de nós a oportunidade de vivermos ao mundo, possamos também corresponder a esse chamado do Senhor à vida. Senhor, escutai as nossas por este ano aqui, para que ele não se encerre por este momento, mas para que os frutos possam continuar a ser produzidos para todas as nossas vidas e para também todas as outras gerações. Rezemos ao Senhor. Por nossos pais e professores e todos aqueles que foram canais de Deus para esta nossa etapa, para que eles sempre sejam instrumentos para a vida de muitos. Rezemos ao Senhor. Para que nunca esqueçamos que Deus sempre é aquele que nos conduz, é aquele que nos sustenta, é aquele que nos fortalece, para que diante das dificuldades possamos crescer e aprender com este Deus que é nosso Pai, que é Deus. E para que também nós nunca esqueçamos que somos uma igreja e por isso peçamos ao Senhor que tenhamos corações fiéis e compromissados com a causa do Evangelho e com a causa do Reino. Peçamos ao Senhor. Senhor, nos dai a nossa Pai, instrumentos utilizados por cada um de nós como ponto de pesquisa, para podermos adquirir conhecimento maior, não somente para a nossa profissão, nossos cursos, mas também para a nossa vida. Temos agora um louco para indicar que o nosso conhecimento não servirá somente para nós, mas para o melhoramento de uma vida para todos os seres humanos existentes na Terra. Temos agora os instrumentos de cada curso técnico, um conjunto de engrenagens, porque a vida também é feita de uniões e engrenagens, e é preciso que cada um formamos a nossa própria vida. Da nossa própria engrenagem. O teodolito, o curso de edificações, que é utilizado para glorificar, possamos também apresentar a nossa vida para que o próprio Senhor venha tirar as dificuldades. E o teclado, representando o curso de formar, pedindo ao Senhor que, mesmo na atualidade, não esqueçamos que Ele é o nosso Deus e Ele está presente em nossas vidas. E pedimos enquanto volta agora. Tomai todos que comem, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, quem tomou o cálice em suas mãos, deu graças ao nome e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Thank you.
recebeu Jesus da Eucaristia. Deixa que esse Jesus fale no coração. E você também que não recebeu Jesus da Eucaristia, você está presente ao Senhor nesse lugar. Deixa Jesus falar no seu coração. Talvez você que veio a essa celebração frio, cansado, preocupado. E Jesus tem algum pastor. Que conhece as suas ovelhas, conhece o teu nome. O
deserto é belo porque em algum lugar do deserto há uma fonte. Quando o ar descendo e o perfil, o pequeno príncipe. Um livro que fez sucesso para vocês ainda não tinham nascido, mas que não é um livro velho. Ainda está aí na 30ª edição. Do jeito como eu vi, um príncipezinho que viu um asteroide aí perto do espaço, cai na Terra. No deserto, faz amizade com a raposa. Cativa a raposa, ou a raposa o cativa. E a certa altura, ele tem que voltar para o asteroide de onde ele veio, por aqueles que cativamos. É um dia de ação de graças, dia de agradecimento. Vocês cativaram, professores, funcionários, foram cativados e fizeram uma parada no deserto para uma retomada da caminhada. O que foi bom, vocês deverão levar com vocês. Ruim, alguma coisa ruim. Vocês nem tiveram tempo ainda de provar toda a amargura da vida. O Senhor esteja conosco. Abençoe-vos, Deus, pelo poderoso Pai, amém. E Espírito Santo. E em paz o Senhor nos acompanhe. Queremos que todos sentem-se, por favor. Gostaríamos de agradecer a Deus pela presença do Padre Jorge Luiz. Agradecer a ele pela sua deferência e ter celebrado essa mesa de ação de graça da nossa conclusão deste ano letivo. Convidamos também a nos dirigir à escola para a posição da classe. Sejam todos convidados e nos dirigimos para lá.